Agora sim, reserva de Saltinho, área de proteção ambiental, muito bonito aqui. Alexandre XRE300, só pra você. Lugar bonito, cara, lugar bonito. Vamos ver se tá gravando mesmo. Tá. A temperatura cai, você passa por aqui, você sente o friozinho. A mata ajuda a diminuir a temperatura ambiente. Conserve as matas e tenha uma vida melhor. Primeira vez que eu vim pra cá, demorou bastante, né? A impressão que era muito longe. Agora já chegou. A entrada pra ir pra Tamandaré e Carneiros é aí à esquerda. Aqui o centro ali, ó. Vai pra Tamandaré. Olha. Território inimigo. Pronto, esse pedaço aqui eu não conheço. É a primeira vez. Então vamos curtir uma boa. Meu tempo. Ó, a mata bonita aqui, viu? Não dá nem pra ver o tempo direito. Eu acho que aqui termina a reserva. Saltinho. Ó, tem uma placa aí. Exato, né? Pra cá tem canavial. Passeio é solo, viu? Solo assim, uma moto só. Aí eu, minha esposa e Deus. E a Versa 650 mostrando pra que veio. Uma moto muito confiável. Não dá problemas. Já rodei aí mais de 26 mil quilômetros. Revisões. Troca de pneus. Até agora, a transmissão e os freios são originais. Ainda não precisou mexer. Tem uma nuvenzinha ali. Mas é só de leve. O bom é que essa garoazinha assim nem dá pra molhar. Só refresca. Vê se eu consigo ver o tempo do vídeo.
pegando a garoinha. É, com essa luva aqui não dá pra limpar a lente da câmera, então me desculpe aí se tiver alguma gota d'água atrapalhando a visão. Quando encerrar esse vídeo eu vou parar pra limpar a lente da câmera. Aí só no próximo. Média do consumo desde a Arena de Pernambuco para cá, a média tá indo no painel 26 km com litro. É a média, viu? Não é instantâneo, não. Uma moto 650 cilindradas. Estamos andando numa média de 80 km por hora, um pouco mais, né? Mas aí a média fica 80 porque a gente passa por alguns radares, algumas lombadas. Aí diluindo tudo, a média deve dar uns 80. Tô com a minha esposa aqui. Não vou daquelas esticadas fortes. Eu quero que a viagem seja prazerosa, tanto pra mim como pra ela. Que tanto do negócio é esse nesse poste aqui, meu velho? Deixei espaço para ele passar, ele não foi, né? Eu vou ficar parado ali esperando. Ó, que lugar bonito, cara. Vou dar uma paradinha aqui para limpar a lente da câmera. Obrigado.